Nesse filme, meu personagem é completamente diferente da Simone. Ele é gay, assumida, levanta várias questões durante o filme, é super interessante. E você já conhece a sua parceira de cena? Lígia, eu não tô acreditando em você. Para de rir, não tem nada a ver isso. De verdade. Para de rir. Liz, o que aconteceu aqui ontem? Você acha que vai se repetir? Não, foi viagem. Tá. Porque, nossa, Liz, assim, tudo que eu ouço falar é que quando a pessoa tem um vício e ela tem uma recaída, acho que é muito complicado manter o controle, sabe? É, mas tá tudo bem. Sério. Liz, porque você... Nossa, Liz, você tem projetos tão legais, você... Sua carreira tá indo bem. Por que que você fez isso? Por que que você... Liz. Liz, você fez isso por minha causa? O Henrique sabe. Você perguntou? Ele me perguntou e... Eu não neguei. Isso é mais simples, né? Thank you.
Isso. Liz, para. Para, tem que ir embora. Para. Para. Se veste. Se veste, senão não vou conseguir sair daqui. Sério. Tem certeza que você não quer ficar mais no fundo? Posso fazer alguma coisa pra gente comer? Tem um casamento pra resolver. The power of love. Whoa.